Fala, filho. Bom, mano, estamos no Codoar aqui de novo. E hoje eu vou jogar de Galil do BA1, mano. O bagulho é style, mano. É qualidade, é muito top. Eu tô quase pegando gold nela. Vou pegar gold da Chimera e Diamond nesse vídeo aqui. Falta pouca coisa mesmo. Falta, tipo, 3 desafios. Falta um tiro de distância. Falta matar inimigo stunado com Wave no ar. E 5 inimigo em cover, que é o mais chato, mais rapidinho. Eu quero muito já com a Galil dourada, mano. Galil dourada é simplesmente BA1. Eu penso em BA1, eu penso numa Galil dourada silenciada, mano. Tipo, olha isso, mano. Vai me dizer se não é BA1, mano. Eu não tava gravando, mas quando abri o jogo, aparentemente adicionaram coisas do Vanguard no passe já, tá ligado? Olha só, mano, STG do Vanguard, dá pra usar no Warzone só. Eu vi no Twitter que também tem mais alguma arma aqui, pera aí. Ah, tá, essa aqui também, eu não lembro o nome dessa aqui, mas também adicionar. A maioria dos bagulhos é exclusivo do Warzone, porque não é do Cold War. Mas da hora, mano. Infelizmente, vou ter que jogar o Warzone no próximo vídeo, mano. Que delícia, vai ser muito incrível. Spoiler, não vai ser incrível. Aqui é a Galilzinha, eu tô usando o White Tiger por enquanto, e fica bem BA1 também, porque tinha White Tiger no BA1. Mas, cara, muito satisfatório usar ela aqui, velho, tipo... Eu amava o feeling dela no Black Ops e aí usar ela aqui é muito louco, mano. Só fiquei meio triste porque me falaram que ela não é tão boa assim no Warzone, tá ligado? Tipo, ela é decente, mas não é muito meta. Eu queria que ela fosse full meta, mano, porque, porra, eu usaria pra caralho ela no Warzone, mano. Eu queria jogar no Q-Town, que é um pouquinho mais fácil terminar o desafio long shot, mas o bagulho não cai. O bagulho é Nuke Jack e cai só Hijack praticamente, mas pegamos long shot, né? Ah, esse aqui é um spot. Assim, não é um spot muito bom, mas tudo bem. É, não é muito bom. Tá, eu acho que contou como Queen Cover. Esse aqui definitivamente contou, deve faltar 3. Nossa, mano, eu espero muito que não tenha aqui o Queen Cover no Vanguard, cara. É o desafio mais chato, mano. Caso você não jogue Cold War, mano, esse desafio você tem que matar a cara que tá atrás de cover, tá ligado? Tipo, ele tem que estar atrás de alguma coisa pra contar o desafio. Então, tipo, não depende de você. Depende do inimigo. E é basicamente sorte, mano. Porque se o cara não camperar, você não pega o bagulho, cara, na piscina. Meu Deus. Ai, é Queen Cover, né? Esse... será que foi? Será que terminou? Eu matei 2 atrás do bagulho ali. Se pá, foi, hein? Foi, por favor. Ah, não foi ainda. Tá, pegamos long shot. Não foi long shot. Vai tomar no cu, mano. Vai ser uma merda isso aqui, velho. Meu Deus do céu. Tá, esse aqui foi com cover certeza, mano. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Obrigado. Aí, terminamos aqui o cover. Let's go, mano. Let's go, velho. Tá, o mais chato terminamos. Agora, na verdade, long shot é chato pra caralho também, mas beleza. Vai ser um pouquinho mais rápido porque não dependo tanto dos inimigos assim. Ah, vamos terminar o kill com o Evie no ar e Stuns, caralho. Mano, como é que eu dou hit no hardcore? Era pra matar com um tiro, velho. O que fizeram com a minha Galilzinha, mano? Ah, agora eu pego com o Incover, né? Agora que eu não preciso pegar, vai vir um monte. Eu tenho certeza. É sempre assim, mano. É sempre assim, mano. Eu não entendo, mano. Uma coisa que eu tô morrendo de medo é o desafio pra pegar gold no Vanguard, cara. Eu vi uns vazamentos e vai ser tipo o MW. Só que muito mais difícil e demorado. Então eu não tô nem um pouco hypado pra isso. Assim, eu gosto de pegar gold, tá ligado? É divertido, é um desafio pra fazer, mano. Pegar, tipo, a Master Camo. Mas, meu Deus, mano, no MW foi um inferno pegar da Master, mano. Meu Deus do céu, velho. Nossa, não é long shot isso, cara. Como assim isso não é long shot, cara? Eu vou ficar bem atrás aqui. Não é possível que não vai ser, velho. Mano, não é. Caralho, cara. Bom, terminamos com cover, pelo menos. Então não tem muito reclama. Ok, falta long shots. Não falta tanto assim. Eu tô quase na metade. Daí 3 que eu coevi ou o cara stunado. Então, mano, vai ser rapidinho isso aqui. Tá, isso aqui vai ser chatão. Mas esse mapa aqui é bom pra long shot, pelo menos. Mas, cara, como eu... Pegamos um já. Como eu odeio esse desafio, mano. Eu sou obrigado a ficar parado. Matando... Tá, esse aqui foi? Não foi. Esse aqui é nice. É, vai ser rápido, eu acho. Os caras ficam... Mano, os caras é burro, mano. Não é possível, velho. É gringo. Se pá que eu termino essa partida, velho. Se bem que faltava, tipo... É, faltava... Não sei, na verdade. Sai daí. Esse aqui acho que é mais um. Nice. Beleza, mais um. Mano, tamo farmando muito, velho. Esse mapa é perfeito pra long shot, velho. Ele tem spot alto e você olha no meio ali, mano. Sempre tem alguém, tá ligado? Nossa, mano. Pegou mais um. Outro. Outro. Tamo com... Nossa, velho. Tamo com 25, velho. Tamo na metade já, velho. Cara, isso aqui vai ser ridiculamente rápido, mano. Pena que tem que dar sorte de cair esse mapa. Aê, 26. 27. 28, eu acho. Não sei, perdi a conta. Ah, oi, vizinho. Vou terminar esse desafio. Bora, bora. Ah, eu caí sem querer. Boa, boa. Não foi a long shot. Esse aqui foi, boa. Ah, desgraçado. Beleza, mais um. Eu perdi a conta, mas vamos lá, mano. Outro. Mas ainda bem que os caras têm reflexo de uma tartaruga paralítica.
Merda! Peguei long shot, mas foi no teammate. Espero que ele não seja vingativo. Ele é vingativo. Aí, long shot. Mais um, mais um, mais um. Let's go, let's go, let's go. Another one. Deve estar no finalzinho já, mano. Faltam uns 6, ó. Beleza, outro. Vai acabar o round. Desculpa, amigo. Eu tô pegando long shot. Aqui talvez seja um pouquinho mais difícil, mano. Na verdade, não. Deixa que... Não, mentira. É difícil sim. Dá a cara aqui, vai. Por favor, mano. Isso. Aí, vai ser de boa, vai ser de boa. Vai tomar no seu cu. Meu Deus, o cara é ensaboado. Aí, foi. Eu não tô com a attachment pra velocidade de bala ser rápida, então tá foda. Aqui conta. Nossa, muito melhor, velho. Ai, era pra eu ter matado esse cara. Mais um, mais um. Ai, boa, boa. Ai! Ai, meu Deus, cara, é sem querer, mano. Acabou? Será-se? Ah, mano, deve faltar muito... Eu tenho que terminar essa partida, velho. Será? Acabou? Ah, não acaba nunca, mano. O que está acontecendo? Meus times de maluco. Me diz se acabou, mano. Só me fala. Só diz, acabou, acabou. Só aparece na tela, por favor. Eu imploro, mano. Eu imploro, velho. Não aguento mais o EV. Tá, terminar um bagulho com o EV no ar. Mano, dá pra pegar gold nessa partida, velho. Dá pra pegar gold. Mano, eu vou pegar gold nessa partida. Beleza, perfeito. Perfeito. Ok. Não acaba, velho. Meu Deus do céu. Mano, se eu não terminar essa partida, eu vou ficar muito triste. Meu Deus, vai acabar a partida. Vai acabar a partida e não vai dar tempo. Beleza, Prefire. Prefire, Deus. God. Acabou. Não acabou. Ai, vai acabar a partida. Não, vai acabar a partida. Não consigo sair de spawn. Ai. Por favor, esteja ali. Ai, mano, na moral. Mano, se faltou um long shot, eu juro por Deus, não seja um long shot, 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 não seja um long... Cadê? Não seja um long... É, mano, vamos ter que jogar mais um. Aí, foi. Parece. Let's go, porra, let's go, caralho, deixa eu ir embora daqui, mano. Goldzinho, mano, eu vou usar gold em homenagem ao B1, depois o Diamond e Dark Matter. Deixa eu pôr o silencerzinho de lei aqui, mano, supressorzinho. Perfeito, mano, perfeito. Galho, olha, oh, nossa, isso é, caralho, velho, que incrível, mano. O gold fica muito bonito nela, vai ser... Eu só não sei... ela é decente, na verdade. Tipo, eu joguei um pouquinho com ela no core e, tipo... Ela é boa, mas não é OP, tá ligado? Tipo, você consegue competir usando ela, mas tem arma melhor, mano. Tem arma melhor. Mas é muito estilosa, velho. Meu Deus. Esse mapa aqui também é muito bom pra usar ela, que reflete pra caralho na camuflagem. Nice, né? Esse... Eita, algum counter. Nem dá pra ver nada. Ah! Calma, Death Machine. Uff, deixa eu sair daqui. Venha para minha Death Machine. Não tô vendo nada. Mano, quem que usa smoke, velho? Sinceramente, velho. Quem que fala, caralho, hoje eu tenho que usar smoke no Call of Duty. Aí tô sem bala no bagulho. Legal, morri. Eu morri pra caralho. Ah! Meu Deus do céu, velho. Como eu tô vivo, não sei, mas tudo bem. Missatezinho. Dá o Prifas, dá o famoso Prifas. Boa, boa, bela, também 12. Vamos mais um, tem um cara... Ele não tá parado, tá sniper, corre! Meu Deus. Ah, eu sou idiota também. Nossa, isso é muito burro, cara. Eu dou a cara no maluco que tá cravado de M2 ali, mano. Pelo amor de Deus, mano. Mas foi um streakzinho, pelo menos. Nossa, às vezes ela deleta, mas sei lá, velho. Às vezes não, eu não entendo. Ó, tipo agora, deletado existência. Ok, mano, Dark Matter Ultra fica assim. Muito clean também, mano. Muito bonito mesmo. E Diamond fica lindaço também, mano. Olha isso, velho. A porra, mano. Um like e eu já aguardo no próximo vídeo.